Olá pessoal, hoje eu tô aqui na frente do Castelo Espínola, aqui na cidade que eu moro. Daí eu vou tentar mostrar para vocês como é que é o jardim do castelo. Não tem muita coisa, mas eu vou tentar mostrar para vocês. Sai. É. Para quê? Se deixa até quê? Praticamente é só gramado, não tem nenhuma planta assim com flor, nada. Não tem isso daqui. Aqui eu já tô na parte mais alta, quase na parte mais alta, que dá pra ver, tem a igreja aqui. Aqui é a cidade que eu moro, porque aqui do castelo dá pra ver toda a cidade. A gente mora numa vale, num buraco. É um buraco, é uma vale. Tem três igrejas, tá vendo? Uma lá, duas, e essa daqui três. São três igrejas. A cidade tem pouco mais de 3 mil habitantes. E deixa eu mostrar pra cá. A minha casa fica pra lá. Agora eu fiquei na dúvida, mas é pra lá. Da porta da frente de casa dá pra ver o castelo. Aqui tem os pinheiros. Isso aqui é uma planta de louro enorme. Aí tem entrada e escada aqui para todo lado. E isso aqui é uma planta de uva. Uma planta de uva. Já tá com as uvinhas, tá vendo? Já tá com as uvinhas tudo agarrada. Aí ali tem a torre do castelo. Eu vou entrar aqui aí eu mostro de novo. Daí aqui eu entrei nessa parte que tem o muro. Aí tem o castelo aqui. Dentro do castelo não tem nada, é como se fosse abandonado. E não pode entrar, né? Porque aqui na Itália tem castelo que você entra e dentro é tudo como era uma época, né? Esse aqui é abandonado dentro, não tem nada. Daí esse castelo tem uma passagem secreta que vai subterrânea até um prédio principal no centro da cidade. Daí é só isso, pessoal. O castelo não tem muita coisa para mostrar, mas é o castelo daqui da cidade que eu moro. Tá vendo aqui? Dá pra ver dentro como é que é. Essa daí é a torre. Aí aqui é tudo fechado, a porta não pode entrar. Essa aqui é a porta. Deixa um abraço para vocês, espero que tenham gostado. Tchau.